para trás. Cada um pega uma casa, Paraquedas. espalha cada um numa casa e a gente pega tudo e já era. Tem. Não tenho arma não pra ajudar Aqui não. no. Agora eu tenho, covarde. Corre, covarde. Ele tá aqui no Mano, vou 300. de 12 aqui também, velho. Vai ser foda. Nem 12. Tá em cima, pô. Nossa, me deu um Um tiro tal e do derrubou. covarde. Tá miadão, tá miadão, tá miadão, tá miadão. Eu tenho vários tiros nele. Levanta aqui no moto, levanta aqui no moto. Levanta ele aí, mano. Nossa, mano, como é que Vem esse cara aqui, não vem aqui, caiu, vem mano? Eu aqui. descarreguei 10 balas de M16 Toma nele, velho. pra caramba, velho. Tem um ali embaixo ali, velho. Tá 10 subindo, tá balas de subindo, eu acho. M16. Vigia Tá vindo aqui, escada, para. vigia escada, deixa eu subir não. Eu tô de 12, mano. Vigia escada, Tô tô de vigiando, 12 tô sem vigiando cara, também, tô vigiando bacete. também. Sobe pra cá, sobe pra cá, sobe, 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 sobe. Agora tu vai me dar teus itens, teu filho da puta, cadê tu? É, o cara pulou? Ele pulou, velho. Oxi. Deve estar tá lá embaixo, o outro vai relar ele, velho. Pois é, procura ele, procura ele, procura ele. Deixa ele lá, não. Tá por aqui, ó. Tá por aqui, por essa casa aqui, ó. Tô ouvindo. Merda. Tô com pouca vida, velho. Se ele me pegar, é só um tiro. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Eu tô. Peguei um kit aqui pra mim. Cuidado aí. Me derrubou Pega ainda, aí esse que eu viado. vou Me te levanta, matar me ainda. levanta, me levanta. Tá com um de vida, velho. Tá com um de vida, mano. A gente deveria ter rushado ele, não. É, o Tá com cara kit morreu aí embaixo. afogado lá, o cara morreu afogado lá. Dois caras morrendo afogado. Mano, me dá kit aí, tem kit de cura aí, velho. Eu tenho. Mano, eu preciso de uma arma, velho. Rápido, rápido, senão eu vou morrer de novo. Sem vida e sem colete, velho. Tô sem capacete e colete. Tem, passa aqui, passa aqui, passa aqui. Onde, Gabriel? Onde que eu tô aqui, velho? Vem aqui que eu não tenho arma, não. Vou meter o pé. Não tá Aqui, de baraca, 12, aqui, não tá de baraca, 12. aqui. Aqui, caralho. Onde ele tá, Gabriel? Ah, mas deu, cara. Agora tô doido, tô doido. Ah, morri costa, mano. De novo, porra. Meu corpo, meu corpo, meu corpo, meu corpo, meu corpo, gente. Vai Tudo lá, bem, tudo bem. cá, tô sem Vem arma, aqui, mano. Deixa gente, eu pegar vem essa aqui, gente, cadeira vem aqui, aqui. gente. Eu tô caindo rápido, caí 3 vezes. Vem cá, vem cá, corre. Fecha a porta aqui, fecha a porta aqui, me levanta rápido. Porra, mano, que partida é essa? Já caí 3 vezes, velho. Que porra é essa? Oh, beauty. Nude meu pênis, mano. Toda hora o cara me matou costa aqui, velho. Toma aí, baraca. Cadê? Dropa aí. Cadê? Eu dropei já. Dropou não, Alguém pô. pegou sem querer. Alguém pegou. Eu peguei sem querer, pô. Desliga a coleta automática dessa porra, caralho. Mano, Nossa, tá mano, ouvindo que isso? treta Tá é essa? ouvindo isso? Porra, é essa, mano? Caramba, velho. Mano, que isso? O cara tá andando de costa, velho. Matei um aqui, velho. Matei dois. Não vou. Lampião, ajuda o lampião, ajuda o lampião, ajuda o lampião, ajuda o lampião. Preciso dar arma nesse cara aí, velho. Mata esse cara aí pra pegar a arma dele. Onde que tá? Onde que tá? Onde que tá, lampião? Que derrubou? Ele tava no primeiro andar. Ele finalizou, lampião? Não. Levanta o lampião primeiro, depois troca com o cara. Levanta o lampião primeiro. Mano, tô sendo é o. O ambulância médico. aqui, né? É, o médico. O cara deve ter salvado o cara que eu derrubei ali, velho. Vou dar a volta neles aqui, velho. Tentar pegar eles. Calma, calma, que eu vou falar com você. Ele aqui, ó. Peguei os dois. Porra. Vê se tem arma aí, Pera. velho. Tá foda. Todo mundo morreu. Acabou. Todo mundo morreu. Que porra é essa? Pega a minha M4 não, pega a minha M4 não, velho. Pega a M4 Porra! não, porra! Calma, cabeça de loot. Tô sem arma, Tá indo cara. sozinho. Desliga a coleta Cadê automática minha dessa DP? porra, Gabriel. Ó, o cara recarregando a arma aqui, ó. De novo? Dentro da casa, dentro da casa, dentro da casa. Dentro da casa, dentro da casa.
Eu dei um correndo no outro. Que treta louca, velho. Ô, cara, que treta louca, velho. O cara falando que treta louca, velho. Ele tá falando aí, mano. Ele tá falando, Gabriel. Foi ele? Pensei que falou foi, um foi pouco. Ele, pô. Foi não, pô. Foi o cara que falou, porra. Que treta louca, velho. Ah, ele tá falando demais. Você tá ouvindo ele falar? Você tá ouvindo ele falar? Não, agora foi o da Cal, velho. Ah, agora foi da cara, foi o Luquinhas, foi o Luquinhas, foi o El, quer dizer que falou. O outro cara falou assim, todo mundo morreu. Eu matei os caras e ele, todo mundo morreu. O louco, tem passo aqui ainda, mano. Não tem passo por aqui, mano. Ah, é você, porra, é vocês, porra. Ah, eu tenho que acostumar com o som do jogo agora, velho. Nossa, se eu cair de novo já era, mano. Já caí 3 vezes, mano. Tô na merda. Na merda. Tiro aí, mano. É, quantas que vocês pegaram aí, velho? Peguei 3, velho. Peguei 3 também, velho. Bagulho foi doido nessa partida aqui, velho. Merda. Tiro aí, ó. Vocês? Mas tem tiro aqui perto. Tem tiro aqui mesmo. Posição. Tá na posição já? NR. É longe, velho. Nossa, perto do morro. Vamos atrás, pô. Quero kill. Vamos lá então. Olha aí. Não é tão longe isso não, viu, Gabriel? Naquele morrinho ali, ó. No pé do morrinho. Mano, é 30 aí, mano. Vai ser o 30 aí, pô. Tô vendo. Caralho, baraca. Já foi. Ando. Tem mais um. Tem outro aqui. Pô. O que é isso? Você tá falando aí? Eu não, eu tô escutando alguém falar. Acho não, é o cara do jogo, porque não é matou. 4x aqui, ó. Mas jogar com os BR é que eles deixam todo o microfone aberto, pô. Massa demais isso. Que botão, filha da puta, mano. Vamos mudar ele aqui. Para de ficar enfiando o dedo no botão, caralho. O que ele tava falando, Gabriel? O que ele tava falando, Gabriel? Não consegui ouvir direito, não, pô. Nem eu, ficou baixinho, sei lá. Ele tava falando alguma coisa, pô, quando você matou ele. Eu escutei ele falando assim, acho que não é bot não, alguma coisa assim, não foi? É, um bagulho assim mesmo. Eu escutei ele falando tipo isso mesmo. O botão tem alguém comendo aí que tá, ó, fome miserável. Preciso de bala, mano. Tava dormindo amarrado, porra? Ah, 330 correndo. Na casinha. Tá atrás do caminhãozinho, tem um lá também. Bora lá pegar esse squad aí. Ó, tem outro squad aí, mano. Aonde? Aqui em 300 e 332 tem dois squad, mano. Um cada. Um carro. Ixi, vamos ficar aqui, já sei que tá aqui mesmo, pô. Eu vou ter que ir pra cá. A gente tá safe. Opa, gritando buzinando. Mano, o pau tá quebrando ali, mano. Vou sentar o dedo, viu? Quase neles, ó. Jovinha, né?
Aí. Esse não caiu direto não, viu? Tem mais cara vivo ainda. Caralho, vocês são Zé Loot demais. Vocês vão no gás pegar loot, velho. Né, velho? Isso que eu tô vendo. Porra. Eu tô de camp, velho. Tem que pegar alguma coisa. Vocês são mó boca de loot, meu Deus do céu, mano. Ixi, pior que não tem nada aqui não, meu. Não tem mais um vivo, eu tô falando. Toma cuidado, tem mais um vivo, ô Lampião. Vou morrer por causa desses loot aí, velho. No gás ainda, velho. Sai daí, seus boca de loot, lixo do caralho. Traz o carro, já entrou aí, já traz o carro agora. Traz o carro agora, já tá na merda aí mesmo. Tem um cara aqui atrás da pedra, atrás da pedra aqui na minha frente. 330 aqui. Era o último do squad lá, velho. É. Deixa esse M4 aí. Pode pegar. 4x aí. Vou levar esse 4x aqui, velho. Nossa, Gabriel, tanto de bala aqui, você não quer não, velho? Não. Mano, vamos fazer um passeio. 1400 metros, cadê o carro? Vocês trouxeram o carro dele que eu falei pra trazer? Porra, Lampião, você não trouxe o carro. Eu tava vindo primeiro. Até recarregar a arma achando que eu tinha matado o bot não. Porra, mano, eu falei pra trazer o carro do carro. Agora vocês não acharam o carro, nós tá na merda, velho. 1400 metros, 40 segundos. O gás vai vir aí já. Desgraça. Vai, Gabriel. Bot pela. Véi, que porra é essa? No... É um cara, mano, em cima do telhado aqui, viado. Puta, tá um fudido. Carro, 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 carro. Mata o carro do carro, mata o carro do carro. É o Lampião, vem Lampião, traz esse carro aí, véi. Deve ter um lá na garagem lá. Fudeu, o cara já pegou eu já, véi. Vai Lampião, vai Lampião. Para Lampião, é filho da puta! Pelado. Bora, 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 bora. Calma, porra, relaxa, relaxa, já tá suave. Ai, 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 ai. Caraca! Ah não, carro, não, carro, não, carro, não, carro, desvira. Corre. Corre pros seus cus, véi, fudeu. Mano, atravessa nadando que a gente vai pegar 6 pelo menos. Atravessa nadando, né? Entra, pula na água. Pula na água, foda-se. Atravessa pela água mesmo, pula na água, foda-se. Tu... Vai com tudo. Ah, ah! Pedra, pedra, pedra! Não, pula não! Nossa, quase morri. Eu vou ter que passar um, eu vou ter que passar uma coisa aqui, velho. Rodar um kit aqui, velho. Tá de grama. Putz, é pedra, velho. Eu pulei. Eu jurei que eu ia cair de ponta na... Eu jurei que eu ia cair de ponta na água, desgraça. Dei de cara, foi com a pedra. Meu boneco tá... Ó o Luquinha gritando, me ajuda. Levanta o Luquinha, levanta o Luquinha aí, pô. Ele tá sem cal. Porra, desgraça. Pulei e foi de cara na pedra, velho. Que porra é essa, mano? Tô tomando muito dano, velho. Já era, Gabriel. Já era, Gabriel. Tamo morto, velho. Relaxa, relaxa. Vamos pegar esse barco aqui. Vamos, vamos... Ah não, dá não, pô, tem não, tá, tá no gás, Gabriel. A gente tem que. Tem... Que isso, eu tô tomando dano de como eu tô por cima da água, velho. Quase morri afogado, velho. Eu quase morri afogado, mas eu tava por cima da água, mano. Que porra é essa, velho? Ô, partida miserável do caralho, viu, velho? Que partida miserável é essa, velho? Corra, Gabriel, corra, filho da égua. Corra, filho da beba. Deu errado pra mim, velho. O outro Gabriel, morreu, porra, covarde. Porra, Gabriel, se você achar um carro. Se o Gabriel achar um carro, é nossa salvação, mano. É o Gabriel achar um carro, velho. Olha a moto, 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 moto. Olha a moto aqui, porra. Vem, Luquinhas. Vem, Lampião, vem, Lampião, vem, Lampião. Vem pra moto, Lampião. Nossa, eu vou usar. Usa o kit, usa o kit. Eu vou tentar te pegar. Luquinhas, roda um kit aí, Luquinhas. Eu vou lá buscar o Lampião e te busco aqui. Mano, tamo estudando essa capota. Não, aí. Capota não, porra. Ai. Ah, oh, não! Vai pra merda, velho! Que é isso que... Ninguém merece sofrer tanto assim não, viado. Mas... Na moral, Baraka, que merda é essa, velho? Acho que eu vou conseguir sobreviver, velho. Que isso, velho? Vai, vai, vai! Não quer nem usar bandagem, vai! Vai te tomar no cu, mano!
Cê é louco, velho. Ô, oh, pelo amor de Deus, o jogo tá de roleplay com nós, Lampião. Caralho, viado. Pelo amor do pai, já tem que chegar lá não, velho. Já é, tá... Eu vou tentar rodar a bandagem aqui, mano. Esperando ser a última que morre, foda-se. Ô, oh, namora. O jogo tá de roleplay, Lampião, com nossa cara, velho. Ô, Lampião. Pelo amor de Deus, a motinha nunca cai e fica virada de cabeça pra baixo. Ela nunca cai e fica virada de cabeça. Nunca, velho. Nunca tinha visto isso, mano. Primeira vez, velho. A moto ficou de cabeça pra baixo, velho. Porra, Lampião, vai te tomar no cu, velho. Que sofrimento desgraçado, mano. Pelo amor de Deus, Lampião. Porra. Aí, a safe fechou pra cá, pelo menos. A safe fechou pra cá. Porra, nós vamos sair desse gás aí. Ô, se nós ganhar essa partida, eu vou postar essa partida e vou colocar lá. Maior sofrimento da minha vida, mano. Na moral, eu vou postar essa partida só pelo sofrimento. Ô, desgraça de partida essa é essa, moto, Lampião. Essa moto capota mais do que... Mano, mas ela nunca... Ela ficou totalmente de cabeça pra baixo, o Gabriel. Ah, tem uma porra de um trem vindo aqui. Ah, Gabriel, vai atropelar eu, viado. Ai, Gabriel, vai ali. Monta, monta. Bora. Vai. Vai pra cima. Cadê o cara? Corre, aí, corre. Ah, não, Gabriel. Porra, você vai matar nós, porra. Vai pra cima, Gabriel. Vira aí, porra, vira aí. Vira aí, cuzão. Passa pelo muro, burro. Ah, Gabriel, vai tomar no seu cu, mano. Você quer matar nós? Você tá doente, caralho? A safe aqui, cara. Porra, Gabriel, retardado do cara. Tá de roleplay, mano. Meu Deus, meu Gabriel, muito bom. Mano, tem que ganhar essa porra, velho. Porra, Gabriel, quase que mata a gente, esse imbecil, velho. O bagulho não freia, não, velho. Não confia, Lampião, vem. O Luquinha entrou, Eita, tô tacando bomba já, velho. A granada tá comendo, velho. Já tô tacando bomba em nós já, velho. Vem, Lampião, nós confia, Lampião, vem, Lampião. O Lampião não vai conseguir não, esse covarde. Tô usando um monte de bandagem, velho. Eu acho que vai dar. Vem, Lampião. Não confia, Lampião. Vem, Lampião. Mano, que isso, mano? A bomba tá cantando aqui, velho. Por favor, Steve, vai dar. Faz isso não, pô, na moral. Pede pra Deus, Lampião. Que merda é essa, viado? Eu vou cair. Ah, Lampião, tá pertinho, tá morrendo, mano. Aqui. Aqui o Lampião está, velho. Aí. Morreu na beira da sede. Que sujo, desgraça. Ai, tô metido. Da onde, velho? Aonde? Vem. Mata, bomba, levanta, rápido. Nossa senhora, me dá um kit. Graças a Deus, tem kit de tropa aqui pra mim, Gabriel, rápido. Tem meu outro Deus de do campo. Céu, mano, essa partida que eu... Ô, eu caí 5 vezes nessa partida aqui, o gás pegou nós, a moto... Ih, o Lampião morreu. Ó, o kit aqui, ó, cara. Pegou. Aqui, ó, kit aqui, ó. Não pegou de cima, né, cara? Que sofrimento desgraçado, velho. Pelo amor de Deus, cara, que partida foi essa. Se nós ganhar essa partida aqui, meu irmão... Se nós ganhar essa partida aqui, eu vou falar pra tu, viu, viado. Meu amigo, não é possível nós ganhar essa partida, não, mano. Não é possível, não, mano. E aí, barato? E aí? Mano, que sofrimento da desgraça, mano. Pelo amor de Deus, eu nunca sofri tanto na partida só. Caraca, já tá sofrendo assim? Eu tenho noção do que é sofrer não, meu filho. Tu pensa que é sofrer ser forte, mas é que eu vi que tem mais um, mano. Mano, aquela moto capotar ali foi o cúmulo, porra. Aquele ali foi o jogo falando assim, tu não vai ganhar, filho do Pelo amor de Deus, Gabriel. Fui eu não, mano. Matou o cara bem aí, porra. O cara. Nossa senhora. Ah, cai, ó. Derrubei um Lanner Drop. Matei lá em S, eu tinha pegado Air Drop. Yes, eles estão lá pra S lá, ó, os amiguinhos dele. O cara pegando quatro. Drop essa altura do campeonato, bicho, é boca de loot demais, velho. Olha lá os amiguinhos dele lá, ó. No avião. Depois do avião caído lá, ó. Nossa, tamo muito a minha, velho. Tá na merda. Falta quantos? Só falta dois, falta um dois, tá lá, um tá lá.
Ó, tá tirando de volta. Tem visão de alguém aí. Ah, é meu! Ai! Caralho, WM, me levanta de novo! Rapaz, tô sendo só uma. Eu já caí seis vezes, mano. Caralho, viado. Você escuta ele me levanta só isso. Na moral, eu já caí seis vezes, mano. Se tu postar, você conta quantas vezes eu te levantei, velho. Na moral, onde que tá o outro? Tá lá, pô, eu acho. Tomei um tiro meio da cara aqui no WM, velho. Vamos ganhar essa porra aqui, eu vou ficar vivo ainda, porra. Eu tô nem aí, velho. Vou cair de noite, um, velho. Não vai ganhar, porra. Vai chegar na hora que o Baraka vai tomar um tiro, não levanta mais não, porra. Não levanta não, filho? Tô revendo se não levanta não. Eu vou ficar deitado, vai tomar no cu, tá todo mundo me derrubando esse jogo, velho. Me derrubaram aqui, porra! Me derrubaram aqui! Mano, tô com o colégio todo miado, fudido. O cara da WM lá caiu direto, Gabriel? Dei na cabeça dele, filho. Sim, mas ele caiu direto ou o cara... Já caiu direto, né? Direto. Que sofrimento é esse, véi? Esse cara deve estar deitado ainda, Zé. Partida é essa, mano. Meu Deus do céu, velho. Ó, tira o silenciado aí, ó. Foi da onde? Eu nem vi. Nunca nem vi. Não, não parece a direção, não, velho. A partida foi essa, viado. Meu Deus do céu, mano. Que sofrência desgraçada, velho. Isso aqui vai ser... Eu postar essa... Eu vou colocar o nome do vídeo. Sofrimento Simulei. Tô vendo o cara. Tá aqui na minha frente aqui, galera. SE. Era ele que tava passando ali? Acho que era, pô. Acho que ele deitou na mata ali de novo, esse filho da puta do caralho. Eu acho que era, mano. Eu nem tava prestando atenção, velho. Não confia não, pô. Vai olhar pro outro lado aí que eu tô olhando pra cá. Se for ele ali, eu vou ver. Vamos passar, vai. Eu vou na rua. Sei que tá no meio aberto, velho. Oi, oi, oi. Corta. Morre de graça. Aê, ganhamos, porra. Sofrimento desgraçado. Aleluia. Mano, caralho, como mano. Nós ganhamos essa partida, mano? Pelo amor de Deus, Gabriel. Caramba, mano. Mano, puta, eu nunca pariu. Caí tanto numa partida só, viado. Mano, eu te levantei várias vezes, velho. Mano, meu Deus do céu. Papo 10. Mano. Eu sei, porra. Você acha que eu não sei, porra? Eu caí pelo menos umas 10 vezes nessa partida aqui, velho. Não é possível, velho. Então aí, mano. Também tá, se caísse de novo, viado. Nem tinha nem como. Quando apertasse, já... Nem fui ainda, tudo.